O Rio vai ser a maior referência de transformação de uma cidade por conta da realização dos Jogos Olímpicos. Ele vai suplantar Barcelona como exemplo da era moderna de como os Jogos eles beneficiam a cidade e eles se transformam. As obras que estão sendo feitas e que vão continuar a serem feitas, eles serão a maior referência de transformação.